Foi mal barulho, a galera que eu tô assistindo o filme. Meu Deus, rapaz. Oxi. O quê? Ai. Eita, porra. O que, pessoal? Galera, o vídeo ainda vai continuar, mas só espera. Que eu tô na internet ruim. Então, vamos lá. É que eu tô correndo. Eu vou matar o boss. Só vou ficar lá com aqueles novos. Já são bem bravinhos. É isso, cara. Meu Deus. Ai. Meu Deus, gente, tá impossível. Tchau, gente, esse foi o vídeo. Porque tá muito tarde, daqui a pouquinho minha mãe tá. Eu tô me vendo, vamos dormir. Eu simplesmente que eu vou matar o boss, então não vamos desistir.
Morri. Meu Deus. Tô morrendo tudo por conta da internet ruim, colocando tudo na casa da minha tia. Eu tô com a internet boa, tá, galera? Bom, gente, o barulho é o filme aqui que eu tô assistindo. Ai, matou um boss. Já viu lá? Jesus, vídeo. E tchau, galera. Nunca ficou assim. E tchau, galera. Eu fui. Falou.